Salve galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Casal que Pesca. E a gente sempre traz aqui para vocês o que realmente dá certo para nós, né? E essa técnicazinha, pessoal, uma técnica um pouco artificial para pesca de praia, mas a gente usa e tem dado certo para nós, por isso que a gente trouxe. Testamos, não é a primeira pescaria que a gente testa, a gente já vem nessa praia aqui, a praia do Itaguaçu, uma praia que a incidência de peixe é muito baixa, né? Geralmente dá sempre barbudinho, papaterra, mas é mais pampinho pequeno, né? Justamente por causa dos costões que tem nas laterais aqui da praia. Então, sempre tem pouca gente pescando. E sempre tem pouca gente pescando. A gente nunca viu vídeo no canal assim de gente pegando peixão aqui, né? São Francisco do Sul, em Itaguaçu. Mas pessoal, a gente que gosta de praticar pesca esportiva, o pesca e solte, mas a gente também pesca para comer. A gente tá de olho na vara ali, mas a vara tá fora, meu amor. Credo. Pessoal, a gente sempre agrega algo para trazer para vocês que dá certo, né? E o que que é? Ó, pessoal, tô com uma escada aqui, ó, de camarão, tá? Escadinha de camarão, de uma apertadinha, como tem no canal como escal camarão, tá? Um anzol bem pequeno, porque tem muito peixe pequenininho, né? Parecendo a fisga. Parecendo a fisga. Aqui tem um 14, né? Por garantia, se aparecer uma papaterra fuçando aí, né, pessoal? E em cima tem um 10 maruzeigo, tá? A esperança do pescador. O que que a gente faz, pessoal? Eu vou mostrar para vocês como funciona essa técnica. Por ter peixinho pequeno, né, para trazer conteúdo, agregar para o canal, a gente sempre pratica peixe que solte, nunca leva peixe abaixo da tabela permitida. Corante, pessoal, ó. Esse aqui é laranja, a gente usa para... corante alimentício. Alimentício, né? Todos eles são sem sabor, não vai trazer alguma coisa que vai afastar o peixe, mas vai atrair pela visão. Vou usar o vermelho aqui, ó. São esses dois. A gente tem o laranja e o vermelho. Que laranja e vermelho, para imitar o corrupto e ova do tatuí, e aqui para imitar um peixe recém mordido na água, alguma coisa assim. Sangue. Isso é corante, tá, pessoal? O que que a gente faz com corante, ó? Baratinho, encontra em qualquer mercado. Panificadora, acho que até a panificadora vende, ó. Sim. Essas lojas que vendem artigos para festa, para... Ó, a gente joga o corante vermelho ali, pessoal, ó. E fica atrativo pro peixe. E nós vamos mostrar para vocês como funciona. Sem corte vai ser esse vídeo, tá? Joguei o corante ali. Lembrando, isso aqui não é uma praia. Vai ter vídeo aí de praia onde que tem peixão. Onde dá... papaterra grande e tudo. E agora eu vou arremessar. E a Franciele, não, nós não vamos cortar o vídeo, pessoal. Não é porque aqui é cheio de peixe. É pela tração que a gente usa na hora da pescaria. Que a gente já pescou aqui várias vezes. E várias vezes não podemos trazer vídeo pro canal porque deu muito pouco peixe. Essa técnicazinha aqui, pessoal, é mais na beira, tá? Não é lançamento distante, não, tá? É mais na beira. Longe aqui não dá muita coisa, 150, 170 metros. É raro. Estão pegando subida e descida da maré, mas mesmo assim, a praia aqui, por causa dos costões, tem pouca incidência. E também a passagem de navio lá, né, amor? Então... aqui não bater no talvez casco. Seja isso que a praia não é tão atrativa assim para pescaria. Ó, mais ou menos 50 metros ali, ó. E aí a gente vai, sem cortes, a gente vai fazer esse vídeo para mostrar que dá certo com a gente, tá, pessoal? Você pode usar o corante. Eu uso no camarão e às vezes eu boto no tatuí, tá? Mas... agora grava a vara, mãe, sem cortes. Pronto. Lembrando, pessoal, que tem vídeo aí no canal dessa praia aqui. Temos três vídeos. Esse vídeo de hoje que nós estamos trazendo esse atrativo aí para vocês, nós fizemos o vídeo da segunda parte da pesca de praia aqui no Itaguaçu. Para mostrar para o pessoal que uma praia dessa, que convém pescar perto dos costões, né? Para pegar alguma coisa, alguma variedade que você possa levar fazer um frito. Ah, já está batendo os peixinhos pequenos. Ó. Isso não é onda, pessoal, tá? É peixinho. Mostra lá, mãe, que não tem onda a praia. Agora mostra a vara ligeirinho. Tá bem tranquila a praia hoje, né?
tudo peixinho pequeno. E a gente está com minhoca, a gente está com camarão, a gente está com corrupta, minhoca, a gente mesmo que pesca ela aqui, tá? Então assim, só para mostrar para vocês que é um atrativo a mais e pode fazer o teste, lembrando, esse corante ele é sem sabor, pega do vermelho e do laranja. Faz nesse esquema que eu fiz ali, pessoal, que se você tiver uma praia que tem incidência de peixe grande, de uma papaterras bonitas, betalas, que vocês chamam aí na sua região, que a gente chama de papaterra, né? Barbudinho, às vezes dá sargo também em praia, mas geralmente é mais em costão, vocês vão ver que dá certo, que dá resultado. Tanto é que esse vídeo da segunda parte é só peixinho, né, mãe? Sim. Pessoal, só lembrando que quem usar essa técnica der certo, depois volta nos comentários ali e escreve para nós, para o pessoal saber que tá dando certo. Bora buscar mais um peixinho. Então é isso, pessoal. Espero que todos tenham gostado. Esse é mais um vídeo para agregar nas suas pescarias. Uma dica que dá certo. É, uma dica que dá certo. E vocês podem conferir aí. Eu vou mostrar a quantidade de peixes aí no final, aí deixando passar, que eu e a Franciele pegamos com essa tecnicazinha aí, tá? Deus abençoe sua casa. Deus abençoe seu dia, sua família. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com cada um de vocês, pessoal. Valeu! Até mais! Tchau!